Olha só essa imagem que a gente traz agora, mais um flagrante da violência no trânsito aqui no DF. Não briga não se acontecer qualquer coisa. Olha isso aí. Presta atenção, gente. Dirigir é muito perigoso. O motociclista foi atingido em cheio por um carro em Vicente Pires. Infelizmente, com o impacto da batida, ele foi arremessado da moto, morreu na hora. O acidente foi no dia 16 de julho, à meia-noite, na Rua 4, em Vicente Pires. Foi feito o teste do bafômetro e o resultado do motorista deu negativo. Prestou socorro, fez tudo direitinho. A ocorrência foi registrada na delegacia da região, mas a gente tem que pensar o seguinte, meio de locomoção ajuda, facilita a nossa vida, mas também pode matar. A gente tem que ter muita atenção quando estiver dirigindo, porque é para ajudar. Não é pra morrer. Olha só, vinha o carro e ele foi reto, bateu direto, perdeu a vida nessa.